Boa tarde, senhoras e senhores, boa tarde, senhores diretores, boa tarde, senhora Ana Mota, senhor procurador Gustavo Albuquerque. São 15 horas e 13 minutos do dia 8 de agosto de 2017. Verificando o quórum, damos início agora à 15ª reunião deliberativa da diretoria da Agência Nacional de Aviação Civil. O primeiro assunto da pauta se refere à aprovação das atas da 13ª e da 14ª reunião deliberativa de diretoria, realizada respectivamente em 27 de junho e 25 de julho de 2017. Senhores diretores, alguma consideração sobre os textos das atas? O diretor Juliano tinha levantado uma questão já. Está sanada? Sanada?